E aí galera, como vocês estão? Tudo tranquilo? Eu sou o Rodrigo Veronese, bem-vindo a mais um vlog do Rodrigão. Sim, já é noite, acabei de chegar do delivery. Hoje tava bombando o delivery, porque não consegui gravar pra vocês. Mas essa semana vai vídeo de delivery aí pra vocês saberem como é que tá aqui em Orlando. Hoje Deus falou assim: Rodrigão, eu vou te dar as melhores ofertas. Então foi um dia corrido pra caramba. Tá noite, quase fechando as lojas. Eu falei assim: não, eu preciso gravar um bagulho pros meus manos que estão esperando o vídeo lá, porque agora eu comecei a soltar vídeo todo dia. Se você não sabe disso, se inscreve no canal, dá essa chance pra nós, né? Nosso lado pobre dos Estados Unidos. A gente tá aqui no International Drive agora. Nossa, vim correndo pra dar tempo de pegar o bagulho aberto, tá ligado? Ó, aqui só tem brasileiro, ó. Tá vendo? Até o mascote, ele é brasileiro. Orlando, vocês estão ligados, né? Tem mais brasileiro do que americano. Então eu vim no International Drive. Aí eu pensei assim: o que eu vou gravar pra minha galera hoje, cara? Acabei de chegar do delivery cansado, sem inspiração. Na verdade, vocês são minhas inspirações, né? Aí a galera foi lá no meu Instagram, que é rodrigo.veronese. Se você não segue ainda, segue lá, porque a gente dá várias dicas de como morar nos Estados Unidos. No meu Telegram também. Aí o primeiro link da descrição. Aí a galera falou: Rodrigão, grava um vídeo de uma hora, quero ver se você é homem mesmo. Na loja de $1. E eu vou entrar na loja de $1 agora. Vocês vão ver tantas coisas que vocês nunca viram na história do canal. E eu vou gravar uma hora, tentar gravar uma hora pra vocês dentro da loja. Tá quase fechando, mas vão ter que esperar eu gravar primeiro, tá? Então, se liga aí no videozão de uma hora, senta aí, chama a família toda, vai todo mundo pro sofá, pega um drink, faz uma pipoca, porque o bagulho agora é uma hora. Vídeo todo dia, não esquece. Bora pro vídeo. Fala, Rodrigão. Aqui quem está falando é o Július. Um grande abraço pra você. Ah, e essa mensagem custou 50 centavos. Ali, rapaziada, ó, tem até a Goa, Banco do Brasil, International Drive. Gente, isso aqui, ó, o caixa eletrônico, como é que fica aqui, ó. Ó, caixa eletrônico fica aqui, ninguém toma. Ó, vê se alguém vem assaltar no meio da rua. Aí, ó, o bagulho é louco, papai, é outro país. E eu vou correr, vou tentar não tremer muito hoje. Eu sei que a resolução não tá aquelas coisas, porque vocês merecem muito mais, mas eu já comprei um estabilizador, rapaziada. Mas você tá ligado, né? Ainda não deu tempo de usar, nem de configurar o bagulho. Eu tô correndo pra dar tempo de pegar a loja aberta. Hoje sai vlog de uma hora. Mesmo que for metade lá, metade no Walmart. Hoje eu faço vlog de uma hora pra vocês. Aí, rapaziada, ó. Eu com meu celular na mão, de última geração, porque o Rodrigo tá pagando prestação. Então, vem falando assim: Rodrigo, não tá se tentando, não. Acabei de chegar do trampo, filho. Tô todo sujão aqui, fedendo comida. Mas ele tá aqui, tá ligado? Pra filmar pra vocês, mano. Não tem tempo ruim, não. Agora vai correr ali na loja de $1. Aqui, ó. Mais bandeira do Brasil ali. E você pode ver, rapaziada, deixa eu apertar o bagulho aqui, mas eu não vou ter que esperar não, senão não vai dar tempo não. Você pode ver que eu tô andando com meu telefone aqui e ninguém mete o louco comigo de assaltar, tá ligado? Vai assaltar, vai roubar pra ver, né? A lei funciona. Então, pode ver que é tudo deserto, tudo meio escuro, porque eles economizam a luz, né? Eu acho. Por isso que é barato pra nós, a nossa força aqui é super barata. Postão cabulosão. E é isso aí, vamos correndo. O Rodrigão tá aqui pra vocês, mano. Ah, rapaziada, tô chegando aqui. Nossa, eu vim correndo demais aqui no plazazinho. Olha o breu que eu vim correndo. Ah, a margem tá mó ruim, né, rapaziada? Ó, uma diquinha de pobre pra vocês, pelo Július da prova, ó. Polo Tropical. Ali, rapaziada, é o seguinte: ali tem marmitão de 9 contos. Caso você tá com fome e não queira pagar em restaurante caro, que é uma coisa que eu não recomendo, tem ali, ó. Ai, cheguei no plazazinho Dollar Tree. Rapaz! Ainda bem que eu tô fazendo um regiminho, né? Pra chegar no Brasil semana que vem aí. Mas fitness, né, parça? Vamos tá aí dando um abraço em vocês em poucos dias, né? Mas, né, vamos tá aí ver meus velhos também, ver vocês, com morrendo de saudade de vocês, nosso calor brasileiro. Às vezes sente falta, principalmente nesse lançamento que a gente teve do Inglês Sobrevivência, foi trampo. Tem várias lojinhas aqui, ó. Ali tem uma do lado da Ross também. Eu só saio dessa loja depois de uma hora, mano. Não quero nem saber. Lá tem Five Below, tudo abaixo de $5. O legal dos Estados Unidos é que tem vários plazas assim, ó. Tá vendo? Vários plazas, o shopping é aberto, tá ligado? Então você consegue passear a hora que você quiser, de boa com sua família. A Flórida faz calor o tempo todo, a bandeira do Brasil ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, tá vendo? Então tem tudo, rapaziada. Tudo do Brasil. Por isso que a Flórida é um dos lugares mais preferidos aí pela galera. Ó, falando português também. Por isso que eu falo pra vocês: faz seu trampo direitinho, vai abrir seu bagulho. Com certeza vai dar certo. Principalmente se for de comida, Rodrigão, vai lá. Eu tô morrendo de fome agora, eu comi um lanchão cabulosão. Mas aí tamo aqui filmando pra vocês. Depois nem se come. Comer ovo frito, né? Mas fala que o ovo frito pode comer à vontade. De verdade mesmo, deixa um comentário se for. Ou queijinho também, né? Queijinho mineiro. Fala queijo mineiro pra comer à vontade também. Mas tem que ser o queijo magro.
a Ross aí, ó, cheio de roupa aí, ó. E se não der tempo de fazer um vídeo no Dollar Tree de uma hora, eu faço na Ross. Tá vendo o que eu enfrento pra vocês, rapaziada? Todo mundo, mas todo mundo mesmo, tá ligado? Fica olhando pra mim, fala assim, que esse moleque tá segurando o celular na mão? Mas é isso, né? Escolheu a profissão de vlogueiro, né? De youtuber, então. Chegamos aqui, ó. Agora aguenta, Rodrigão, uma hora na loja aí. Aguenta, vou mostrar tudo agora pra vocês. Até eles me expulsarem da loja. Sem cortes. Não, vai ter um cortezinho também, porque eu não sou de ferro, né? Deixa eu abrir aqui. Thank you. No problem. Pegar uma cestinha, né? Cestinha melhor, deixa eu ver. Não, vou pegar carrinho. A loja, toda loja desse tamanho mais ou menos. Ai, meu pai. Por onde começar? Por essas canecas aqui, talvez. Tem umas canequinhas bonitinhas aqui já, ó. E a cerâmica da boa. Tem prato também, ó. Olha esse prato preto, que bonito. Tem um pratinho preto, pratinho verde, com buquinha pra tomar caldinho. São Paulo, né, fala caldinho, não fala sopinha, não. Toma caldinho. Então tem a cumbuquinha de cerâmica, que não é ruim. Cada item que eu tô mostrando pra vocês custa $1, qualquer coisa, tá? Ou abaixo de $1. Então, vamos começar a mostrar. Talvez a gente compre alguma coisa aí também. Nossa, não sei por onde começar. Talvez por aqui. Hora das mulheradas. Aí, mulherada, é o seguinte. Temos batom de $1. Temos bisnaguinha de passar na boca. Lip gloss. É, de passar na boca mesmo. Temos cotonete de orelha. Não? O que, que é isso aqui? Sei lá. É bagulho de passar na orelha, eu acho, né? Não? Se vocês, mulheres que estão me assistindo, por favor, me corrijam, que eu não sei nada desses bagulhos. Olha o batomzão chique aqui, ó. Seu marido vai encher você de make, mas só que vai ser as make tudo de $1. Ele falou pra você que vai comprar make, é mentira. Vai ser tudo aqui, ó. Então já tô mostrando pra vocês, para eles não conseguirem driblar você, tá ligado? Ai, nossa, a máscara me fadiga, pé. Meu Deus do céu. Temos Colgate. Temos essa daqui também. Temos essa daqui, passar de dente. O que mais que a gente tem? Nossa, é bom vir na hora de fechar, porque você não pega ninguém, aí você tem liberdade. Aí você vai viajar, pá, precisa de um kit baratinho. Vem a pasta, já o negócio de cobrir aqui a escova, o cover, né? Você paga um continho também. Olha isso aqui, cara. Até os dentistas do Brasil podem comprar, ó, pra enfiar no povo aí, ó. Tá vendo? Vem um negocinho aqui, vem um espelhinho, vem o espátula. Quem é dentista aí deve querer me matar, cara, de tanta coisa errada que eu tô falando. Um dos corredores, tá vendo? Mas tem várias escovas, 4 escovas por $1. É lógico, né, o cabeçudo, tudo que eu tô mostrando é de $1. Ó, tem bolinha de passar na boca. Tem mais... Ah, esmaltão. Tem esmaltão também, ó. De pintar a unha do pé e da mão. É, rapaziada, né? Mostra pras mulheres também, mano. Porque sacanagem, né? Só os seis, só a ferramenta, os bagulhão. E as mulheres não assistem, é sacanagem, né? Tá doido? Tem que pensar nelas também. Olha, ó. Paletinha de maquiagem pras minas. Paletinha. Então, tem os bagulho de maquiagem. Eu tenho uma hora, então a gente vai mostrar tanta coisa que vocês vão ter que enjoar. Cílios, postição pro carnaval. Maquininha de colocar os cílios. O bagulho de pintar, tá ligado? Pra cobrir as espinhas. Pra fazer a unha, ó. Vamos que vamos. Tinta pra cabelo, tanto pra homem. Aí, ó. Quero ver agora, rapaziada. Se esses cabelão branco aí. Eu vou pintar o meu também. Vou comprar tudo aqui no loja de $1. Vai durar uns 2 dias, mas tá bom. Ali, ó. Tá vendo? Tá na moda agora a mulherada pintar cabelo de rosa e de azul. Vai pagar $1. Pra barbear, rapaziada, ó. Aí, ó. Faz assim na cara. Ó, essa marca aqui de tinta aqui é boa. Isso aqui dura uns 2 meses. Só que não, né? Olha isso aqui. Tem muita coisa, né? Tem até Listerine aqui, ó. Imitação do Listerine. Olha aqui, rapaz. Deixa eu mostrar pra vocês. A gente tem Listerine aqui também, ó. Tá vendo? Pô, cara, você pensa um bagulho desse, né? Pega $1, cara. No Brasil deve ser tão caro. Deve ser uns 6 contas esse bagulho pra tirar os micópios da boca.
Olha aqui, tem esse bagulhinho aqui. Imagina, você pode fazer uma compra aqui, né? De um monte de coisa. Você paga 10 contos e compra 10 itens. Fio dental. Esses fio dental também, que é carinho pra caramba. Esse aqui, eu não sei aqui pra que serve. É tudo bagulho de dente, ó. Deixa eu mudar a tela pra vocês verem quanta coisa que tem. Ah, rapaz. Feliz demais, mano. Mesmo cansado, é gostoso fazer conteúdo, cara. Gostoso demais fazer conteúdo pra vocês. Olha, ó, loção. Quando a gente tem amor no bagulho que a gente faz, né, cara? A gente tá cansado, mas a gente fica feliz. Minha cara tá moleosa. Vou mostrar pra vocês minha cara já já. Shampoo, ó. Tá vendo? Tem shampoo ali também. Deixa eu mostrar mais que o bagulho é sem corte pra vocês. Bagulho pro sovaco das minas, eu acho. Esse aqui, ó. Esse aqui é pro subacão dos homens. Rolonzinho Sport. Esse aqui é bom, cara. Esse aqui até que é bom, não deixa fedorentão, não. Eu uso o Rexona. O Rexona mesmo, né? E ele é carinho aqui, rapaziada. Olha esse aqui, ó. Você pode viajar também, pá. Mulherada que gosta, não gosta de usar o negócio do hotel, que é horrível, vem aqui e compra um condicionador e o shampoo. Ainda tem esse bagulho aqui, ó. Ó. Passa na cara. Olha. Dove. Aí, ó. Parece esse bagulho do Minâncora. Também tem o olho de coco. Passando o rostinho. Ó, tirar a maquiagem. Vocês viram quantas coisas você compra com $1, cara? Cada item. Sem brincadeira, rapaziada. Essa aqui é uma das minhas lojas favoritas. É porque tem muita variedade. Agora, fazendo um vídeo de uma hora pra vocês, é lógico que eu vou conhecer um monte de coisa, né? Moldão. Moldão pras minas. Tampax. Não? Não é tampax, não. Mas tem um tampação também aqui, ó. É algum bagulho de piscina, né, que tem aqui, ó. Pras minas. Bagulho aqui também. Tá vendo? Então tem essa parte pra ficar de boa. Pra ficar de boa, sossegado. Esse bagulho aqui, ó. Tá vendo? Tampons. Tampons. É isso aqui de colocar nas minas, né? Sei lá. Então B12 em cima aqui. Vitamina. Tem várias vitaminas também. O que mais que a gente tem aqui? Tem vários cremes, loções. Vamos ver. As meninas deram sorte agora no início do vídeo já. Ó, tem ferramenta B12. Rapaziada, não é de extrema qualidade, mas tem muita coisa aqui. É original, que vocês conhecem, da marca House. Ó, isso aqui é pra dor de garganta, tá ligado? Então tem muita coisinha já de marca famosa. Porém, né? Já livra a cara. Óleo de peixe aqui, ó. Ó, fish oil, ó. Tá vendo? Tem o vitamina B12. Ah, vitamina B12, tudo B12, será? Aqui, ó. Ó, controle de peso. Tem esse daqui também, que eu não sei o que que é. Tá vendo, rapaziada? Tem uns remédios aqui também, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Congestão. Tem um monte de coisa. Tem pra xarope. Que mais tem aqui? Mais xarope. É, muita coisa. Rapaziada, comprei aqui, tem um vitamina C, ó, de pastilha. Tá vendo aqui? Comprei isso daqui, ó. Aí, ó, você que trabalha na construção, rapaziada, ó. Tá aí, ó. Vai resolver. Vai absorver sua dor, ó. Então tem remédio muscular aqui também, ó. Tem vários remédios, tipo anador, essas coisas, você não precisa de receita não, rapaziada. São coisas assim que você não precisa de receita, tá? Então pode ficar tranquilo, ó. Pro nariz, ó. Aí, tá vendo? Então tem uma gama de remédios de dor, de um monte de coisa que você não precisa de receita. Ó, olha aqui, tem sabonete, cremes para as mulheres aí passar no corpo. Tem até tipo um perfume isso aqui mesmo? Por $1? Nossa, Deus do céu. Ali, ó. Uma pílula, dá para você levar várias lembrancinhas pro Brasil, pro povo. A imitação do Victoria's Secret, ó. Dá para você levar várias lembrancinhas. E temos a parte de baby aqui também. Tá vendo aqui, ó? Colherzinha, chupeta, babador. Olha aí. Coisa que é cara no Brasil. Olhinho assim, ó. Tá vendo? Pro neném. Pode ficar tranquilo, pode passar nele, que isso aqui é tudo testado pelo Imetro e liberado, ó. Body wash, ó. Tá vendo? Aí, ó. Pra lavar o corpo do bebê. Tem esses negocinhos também aqui, ó. Uma madeirazinha. Ó. Tá vendo? Bastante coisa.
Olha isso aqui, que legal, cara. Faz bubbles, faz bolhas. Shampoo. E é do Elmo, tá vendo? Meinha. Nossa, cara, tem tanta coisa que eu não sei por onde fazer mais vídeo pra vocês. Mas vamos começar. Deixa eu ver na parte de comida, talvez. Então vamos na parte de comida, né? Que tá chegando um monte de gente agora, brasileirado, tá em peso aqui. Aí fica ruim ficar gravando. Mas tamo aí. Ó, tem esses daqui que é um tipo uma carne, tipo quitute do Brasil. Só que é mais barato que $1, 59 centavos. Também tem essa salsichinha aqui, ó. Eu vou levar salsichinha. Sardinha, cara. Olha a lata de sardinha. Tem essa daqui e tem essa sardinha aqui, ó. Tá vendo? E tem essa tuna, que seria o atum. Olha como é barato o atum. Esse aqui é de frango, é um patezinho de frango. Aí você coloca a bolachinha, né? As paradinhas. Deixa eu trocar a tela porque fica melhor a resolução. Olha o patezinho aqui também, ó. Mais patezinho. Tem esses aqui de light tuna também, que é o atum light, né? O ham salad, que seria presuntinho com salada, tipo com creminho. Isso aqui é horrível. Mas tem gente que gosta de colocar no pão, tá ligado? Nossa, eu acho muito... O gosto é horrível, gente. Mas gosto é individual, né? Cada um tem o seu. Olha o tamanho. Então a gente tem lata de azeitona. Lata de azeitona. Tô pegando o vidro, tô falando que eu tô cansado. Olha minha cara. Olha minha cara, aqui não tem corte não, ó. Olha a cara oleoso, cabelo oleoso. Tá vendo? Isso aqui é trampo, fi. É trampo. Aí tamo aqui firme, gravando pra vocês. A gente tem o famoso champignon do Brasil, que seria os mushrooms pra gente aqui, ó. Que é muito caro no Brasil também. Mas a gente tem os mushrooms aqui. Tem tipo essa pimenta aqui. Ó, os molhos é interessante você experimentar. É que é um gosto diferente, tá? A gente tem o ketchup. A gente tem aqui o mostarda. É o mostarda apimentada, que é boa também. Esse molho aqui é muito famoso. Pode comprar que vocês vão gostar. De colocar no steak, colocar na sua carne. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Molhinho pra salada, que é caro também no Brasa. Esse aqui é um molho ranch. Esse aqui é um dressing italiano. Tem pickles, que, meu, não vejo graça no pickles de jeito nenhum. Olha a latinha de pickles aqui, ó. Então tem pickles. Tem esses jalapenos aqui, que seria... Como é que eu digo? Tipo uma pimentinha dele, sabe? Tipo a nossa... Não é nem dedo de moça, não. Quem dera se fosse. Dedo de moça é vermelha, né? Nossa, cara, que cabeçudo que eu sou. Mas, meu, esse aqui é um pouco apimentado, eu não gosto. Eu gosto da pimentinha do Brasil, aquela pimentinha mineira. Ah, tem macarrão oriental, que eu acho que não compensa comprar aqui, porque é $1 um só desse aqui, né? Só que no supermercado são 5 por $1, né? Então, compensa muito mais. Mas tem esses bowls aqui também, ó. Tá vendo, grandão, ó? Mete água aí, ó. Olha o tamanho desse bowl. Você mete água e tem um macarrão instantâneo, tem uma refeição, né? Já economiza dinheiro. Tem várias latas de coisas, tipo gravy pra você colocar no coisa de batata, purê de batata. Tem aqui, ó, o lata de feijão. Esse feijão, se você souber fazer, vai ficar bem gostoso, bem parecido. Tem lata de ervilha, lata de milho. Temperos, então a gente tem curry, tem onion, coisa de cebola. Tá vendo? Tem um monte, cara. Nem eu uso tanto de tempero assim, né? Black pepper. Tá vendo, ó? Tem curry. Tem muita coisa mesmo, rapaziada. Olha isso aqui. E até bonitinho, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Aqui tem alho com sal, ó. Tá vendo? Eu tenho mania de falar tá vendo, tenho mania de falar tá ligado. Então, rapaziada, de verdade, não estranhe na gíria do Rodrigão e nem briga com ele. Porque isso aí é uma coisa que eu tenho que tirar, mas você tá ligado, né? Não é de um dia pro outro, não. Ah, rapaziada, aqui tá 2 por $1. Ó. 2 por 1. Caramba, 50 centavos o bagulho. 50 centavos. Tem esses bagulho do Aquinor também que é gostoso, ó. Tipo macarrão instantâneo. Coisas assim, pessoal. Isso aqui não é uma loja de comer. Isso aqui não é uma loja pra você comprar coisa de comer. Isso aqui é uma loja pra você comprar utensílios, coisas da China baratinho. Porque tem muita coisa aqui que é mais cara aqui, coisa de comer, por exemplo, né? Do que no Walmart, que é um lugar próprio pra você fazer compra pra comer as coisas. Vocês entenderam, né? Então, a gente tem uma batata da Lay's aqui, que é uma coisa que eu acho que eu vou levar. Um tubo e batata desse $1. Então, vamos levar. Às vezes tem Pringles, às vezes não. Olha, ó. Tem de cheddar. Tem bacon e cheddar. Ó, essa parece legal, hein? Essa parece legal. Não, vamos levar... Ah, vamos levar isso aqui mesmo, né? Já que
vamos sair do regime, já leva já o bagulho mais tóxico possível. A lata de ervilha, tá vendo? Então temos pipoca, temos arroz ali, que a gente tem aqui. Nossa, tem tanta coisa, olha isso aqui. E tipo um salgadinho, né? Tem um arroz aqui, ó. A gente tem arroz. Pacotinho de $1. Tem essas paradinhas aqui de comer também, que eu não acho, deve ser sódio e química pra caramba. Tomate seco. Uau! Pô, na pizza? Tão caro no Brasa? A gente tem aqui o arroz jasmine, que eu não gosto. Não gosto do cheiro disso aqui. Acho que muito... É parabolizado que fala? Não sei. Coloca aí também pra gente. Aqui a gente tem essas tortilhas aqui também, que não é ruim. Bem boa, só que essa tortilha é de milho. Batata palha, isso aqui é tipo uma batata palha. Deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui é um salgadinho. Deixa eu encostar o carrinho aqui. Vou mostrar pra vocês, ó. Tipo uma batata palha. Olha esse tipo de salgadinho aqui. Apimentado e mel. Esse bagulho aqui que eu sempre mostrei pra vocês também. Não vejo graça. O que mais? Ah, aqueles canudinhos de chocolate que a gente coloca, sabe aonde? No sorvete. Oh, uma latinha, cara. Tá vendo? E aqui tem esse tipo de salgadinho de bacon aqui também. Esse aqui é gostoso, que é do Fridays, ó. É uma marca até que conhecida. Então é bem gostoso, pode comprar. Tem essas bolachinhas também. Tem esses snacks, né? Que a gente chama. Esses bagulhinhos pra você levar. Tem aqui refrigerante de uva. Tem essas latas aqui também, ó. Essas águas com gás. Aqui à frente do negócio. Bateria, olha quanta bateria, pilha. Olha, essa marca aqui é famosa, cara. Cheio de baterias aí. Tem essas paradinhas, balinhas aqui também, que é bem gostosinha. Chocolate, vários chocolates. Já vamos chegar na parte de chocolate também. Mas eu quero mostrar pra vocês aqui que tem energético. A gente tem um Monster. $1 o Monster. Tem um monte de gente que deve estar compartilhando aí, mostrando pros seus amigos, marcando, né? Olha lá, esse aqui tem no Brasil, eu sei que tem, ó. Aqui a gente paga $1. É piada, né, rapaziada? Ali, ó, tem vários. Deixa eu trocar a câmera pra vocês passarem a visão do tamanho dessa loja aqui. A parte de chocolate, que a gente vai ver agora. Aqui tem mais água de coco, ó, que é $1 também. E aqui a gente tem o chocolate. Olha o tanto de chocolate que a gente tem aqui. Esse aqui eu já experimentei pra vocês. Esse aqui, ó, é bem gostoso, bem famoso. Qual mais que eu experimentei? Deixa eu ver. Esse aqui é de caramelo, cara. Nossa, é muito gostoso. Ah, tem o Crunch. Ah, o Crunch é famoso, ó. Aí, ó, vou até levar um crunch também, que eu sou de ferro também, não. Rapaziada, isso aqui é uma bala de canela, só que ela é bem rota, tá ligado? Tem até pimenta nela. Aí, ó, o famoso Skittles. Tem um Skittles também. Essa aqui é azeda pra caramba, todo mundo gosta, a molecada gosta. Então, o crunch vai ali pra lá também, ó. Tem uma salsichinha, tem um bagulho. Até agora eu gastei 1, 2, 3, 4. Gastei 4 bagulho. Deixa eu ver aqui mais. Tem M&M aqui. Os famosos M&M. Tem Crunch aqui também. Que eu igual peguei. Cara, infinidade de coisa, né, de chocolate. Já que eu vou ali, porque ali tá movimentado. Deixa eu virar aqui pra mostrar as outras paradas pra vocês. Aonde o povo tá indo, eu tô saindo fora. Porque o Rodrigão tem que mostrar o bagulho diferenciado. Álcool em gel, que faltava antes, agora tem de sobra. Então a gente tem álcool em gel, bagulho pra deixar a mão limpinha. Inclusive também eu acho que eu vou levar, né? Levar um, porque sempre é bom tá higienizada a mãozinha depois de fazer as paradas pra vocês. Ó, armação. Isso aqui não é armação de plástico não, rapaziada. Ó, tem de ferro. Ó, esse aqui é de ferro. $1 a armação. Olha aí, ó. Tem até o grau já, se quiser. Olha o tanto de óculos de sol também, ó. Ah, Rodrigo, eu vou na praia, pá, quero um óculos de sol. Vem aqui de $1 e pega. Tá vendo? Essa parte que eu gosto bastante, essa parte aqui. Que é a parte... Olha que parte deliciosa. Das canetas. Ó, 8 peças. Tem essa daqui, ó. Lapiseira, caneta... Cara, olha o tanto de coisa. Olha isso. Olha o tanto de caneta Bic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu sei que tem escrito 10 ali, mas eu gosto de conferir mesmo.
Porque você tá ligado, vem da China, né? Na verdade, 70% dos Estados Unidos é China, né? Mas é só pra vocês terem uma noção do bagulho que tem aqui, ó. Então, você vai fazer o material escolar do seu filho? Fica tranquilo. Se tiver um dólar, você vai comprar o que ele precisa já. Na verdade, não é só isso, né? Que ele vai precisar. Mas aqui tem um monte de coisa. A gente fala assim porque a gente tá mania de zoar, tá ligado? Igual aqui, ó. Canetão pra marcar a lousa. Essas canetas que é cara, ó. O que mais que a gente tem aqui? A gente tem ali, ó. Ai! Calculadora. Eu não sei como que isso aqui deve ser no Brasil, mas aqui a gente paga um conto, corretivo. Essas coisinhas de organizar, que eu acho bem bacana. Ó. Grampeador. Plaquinha de stop. Muito legal. Fichário, já mostrei pra vocês, tem fichário aqui também. Não é muito bom? Só eu e vocês? Ó. Cansado, a mão tá doendo. Mas vai dando um likezão se tá gostando desse vídeo. Ajuda nós, porque uma hora aqui depois de um trampo de delivery puxado, cheirando comida, papai. Mereço um likezinho pelo menos, né? E se você é novo, dá essa chance pra nós aí. Eu tenho certeza que você vai amar, porque nós mostra só isso aqui, ó. E sempre iremos mostrar, né? Vai morrer fazendo vlog mostrando coisa barata pra vocês. Nós vamos fazer ao contrário do que o povo mostra. O povo mostra ostentação, Lamborghini, uma pancada de coisa. A gente vai chegar nesse naipe, mas por enquanto a gente tem que abraçar o que tem na frente da gente e o que é possível. Tá? Muita gente não entra nem nessa loja de vergonha. Eu moro nessa loja aqui, beijo o chão dessa loja se deixar. A gente fala assim, a qualidade é da China, Rodrigão, pô, mas qualidade é muito boa, cara. Não é ruim, não. Tá ligado? Não é aquelas coisas perfeitas, mas, pô, tem várias marcas famosas aí, ó. Entendeu? Ó, o bagulho da Frozen. Tem várias marcas famosas, entendeu? Então tem bastante coisa aí que, meu, vai ajudar demais pra você que não tem grana. Olha aqui, esse lápis aqui é famoso, ó. Ó, vem 16 lápis, você paga uma pila, mano. Eu acho um absurdo, é muito barato, é centavos, cara. Ó, o tanto de caneta. Esse aqui é o único vlog mostrando uma hora de loja pra vocês de um dólar. Rodrigão é a única pessoa a fazer vídeos nos Estados Unidos de uma hora. Vários vídeos assim, né? Daqui a pouco vai começar a aparecer um monte de gente querendo fazer também. Eu acho legal que faça mesmo, se for pra ajudar, né? Pode se espelhar à vontade. Desde que assuma e fala, pô, cara, vi pelos vídeos do Rodrigão, acho que eu vou fazer o mesmo que ele. Porque isso aqui não é pra nós não, é pra quem tá assistindo. Aí chega de falar já, né? É que eu tô muito cansado. Aí, ó, tem as velas, tá vendo? Tem vela aqui, tem esse tipo de vela pra quem gosta de dar um cheirinho na casa, né? Quem gosta de uma tranquilidadezinha. Então, tem velinha também, tá? Olha, tem esse tipo de vela aqui. Ah, muita gente pergunta, Rodrigão, aquela lâmpada do Histórias Incríveis, que inclusive tem vídeo amanhã. Histórias Incríveis é toda sexta-feira agora, tá? Então, toda sexta-feira tem vídeo no meu novo canal, que tá o primeiro link na descrição também, tá? Demais esse canal. Eu parei um pouquinho devido ao Inglês da Sobrevivência, mas esse ano a gente vai com tudo. Então, sexta-feira não esquece, deixa ativado lá o sininho, se inscreve lá no canal, que tá top demais, meu canal de curiosidades. Aí muita gente perguntou aonde que eu tinha comprado a minha velinha. Eu comprei aqui, deixa eu mostrar pra vocês a velinha que eu comprei. Ela é de pilha, cara. Deixa eu ver aqui, não é de pilha. Deixa eu ver se eu encontro ela. Aqui, essa lâmpada aqui, ó. Ela vem duas, ó. E ela já vem com a bateriazinha aqui dentro. Então você liga e coloca dentro das coisas, assim, né? Tipo, você pode pegar até um negocinho desse aqui, ó. E colocar, ó. Tá vendo? Olha lá, isso aqui já vem, cara. Olha que legal. Vem um copinho com a lâmpada lá, só de ligar. Lâmpada. Lâmpada bateria. Olha essas lâmpadas aqui, bateria também, ó. Ó, você aperta aqui embaixo. Aqui não tem como lá porque tá lacrado. Mas é muito legal. São coisas interessantes, né? Essa aqui já é muito louca, ó. Você coloca ela aqui dentro e aperta o botãozinho. Então, se vocês queriam saber qual lâmpada que eu usava, eu não uso vela de verdade, eu uso essa daí. Essas coisas é bem legal pra você decorar a casa. Tem muita gente que gosta, né? Olha só quanto de coisa que tem aqui, ó. Tem esse coisinha aqui. Ó. Bonitinho, cara. Olha a qualidade do negócio. Não é uma coisa ruim pra usar esse tipo de coisa. Ó, você vê que não é plástico o bagulho, ó. É vidro mesmo, ó. É vidro, ó. Ó, é uma cerâmica boa, ó. Deixa eu pôr bem de pertinho pra vocês terem uma noção. Tá vendo, ó? Ó, fonfonzinho. Tem várias cores ali, ó. É vela boa, cara. Olha isso aqui. Ó. É material bom, ó. Tá vendo? Não é perfeito, mas não é material ruim também. Igual se você gosta de pôr uma plantinha na sua casa, na mesa, né? Pra todo mundo. Amo o jantar, Rodrigão. Me chama pra jantar na sua casa. Ô, eu vou ficar feliz pra caramba se você colocar um bagulho desse aqui, ó. Uma florzinha assim no meio, né? Pra dar um ar de jantar no negócio. Ó. Vidro assim pra colocar. Como que fala?
planta, ó. É vidro de verdade. É prato de verdade. Material de limpeza. Aí, ó, você compra esse aqui que é artificial e compra um negócio desse pra colocar dentro. Legal, né? Vamos seguindo aqui firme. Não sei que hora que é agora, mas vou dar uma olhadinha já já. Ó, material de limpeza. Pinho Sol. Tem Fabuloso. Ali é Fabuloso ali, ó. Deixa eu mostrar pra você. Cadê o Fabuloso? Será que já compraram tudo por causa da pandemia? É impossível. Não, deve ter Fabuloso aqui, rapaziada. É que eu não tô enxergando mais nada. Mas tem Clorox. Deixa eu ver se eu acho Clorox ali. Tem bagulho pra lavar roupa. Bleach. Aqui é o Bleach. Deixa eu ver. Detergente. Pra limpar o vidro. Parede. Livros. Tem até livros aqui, cara. Olha isso aqui. Ó. Vários livros, cara. Só o Rodrigão. Nossa. Olha aqui. Só dá o Rodrigão aqui. Mas é cabuloso. Ah, Fabuloso. Fabuloso tem aqui. Deixa eu mudar a telita. Tem o Fabulosito. Ajax. Tem uma Ajax. Não é Ajax. É Ajax. Porque nem estamos falando pro povo brasileiro. Aí, ó. Lysol. Aqui é pra você limpar a mão, tirar as bactérias da mão. O que, que a gente tem aqui? Vamos ver. Tem. Vamos ver o que a gente tem aqui. Livrinho pra criança. Aqui a gente tem. Negócio pra quem mexe com artesanato, será? Tá parecendo, né? Que tem umas miçangas aqui, ó. Olha que bonitinho, o tamanho do prendedor, cara, de roupa. Pequenininho. Aí tem umas miçanguinhas aqui, ó. Tá vendo? Acho que é miçanga isso, né? Uns bolinhas pérola, pérolazinho pra fazer colar. Ah, bagulho de artesanato mesmo, fazer colar, ó. Pra quem gosta. Ao invés de deixar seu filho na frente da televisão o tempo todo. Ah, não sei se fosse vídeo do Rodrigão, né? Aí você compra os bagulhinhos pra ele aqui, ó. Tá vendo? Ó. Tanta coisinha de colar, de purpurina. Tá vendo, ó? Que bacana. Deixa eu trocar a câmera. Ó. Tem o verde. O que mais tem aqui? Esse tipo de tinta pra fazer pintura. Esse daqui. Aquarela. Tem esses negocinhos aqui também. Olha quanta coisa bacana, gente. Ah, você compra a casinha aqui, ó. Aí você pinta. Compra o bagulho aqui, né? Deixa eu mudar a tela. Compra aqui e escolhe a aquarela pra você pintar, fazer artesanato, pra vender, fazer os bagulho. Olha que legal. Bem bacana, né, gente? Tem até esses negocinhos aqui também pra grudar, eu acho, ó, adesivo. Tá vendo que bacana? Olha aqui, pessoal, que legal. Aí você vem do trabalho, quer dar um presentinho pro seu filho, vem aqui e compra uma lembrancinha dessa. Tem o negócio do Mickey aqui também. Nossa, tá meio bagunçado, rapaziada. Aqui não dá pra arrumar direitinho, não. Vou ter que colocar mais ou menos assim, né? Só pra vocês terem uma noção, se eu não consigo mexer e arrumar tudo de uma vez só, não. Olha os bonequinhos, que bonitinho. Baralhinho, ó. Olha. Isso aqui quebra-cabeça? Quebra-cabeça. Quebra-cabeça da Frozen. Olha que legal. Tá vendo? Coisas que é cara no Brasil, deve ser. E, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Da Disney. Tá vendo, rapaziada? Da Disney do bagulho. Vários livrinhos. Olha isso aqui que legal. Ó. Esses dados. Olha que legal esse dado. Olha que bacana. Gostei desse dado, hein, rapaziada. Deixa eu ver se eu consigo. Acho que eu vou comprar um pra mim, cara. Olha que legal. Massinha. Cara, eu gosto de massinha. Você acredita que eu vou levar uma massinha pra mim, mano? O Rodrigão é doido. Tô te falando que eu sou meio doido da cabeça. Tô te falando. Sabe o que é da hora, cara? É da hora que a galera vem do Brasil e continua assistindo os vídeos do Rodrigão, mano. Eu aprecio demais, cara. É muito gostoso você andar por aí e encontrar os seus inscritos, sabe? Eu tenho um carinho muito grande. Quando me vê, fica tranquilo. Pode chamar que o bagulho é louco, né? Vai trocar uma ideia. Gosto demais disso, cara.
Então a gente tem aqui uma arminha, máscara. Eita, tem uma máscara aqui, colar. Tá vendo? Uns bagulhinhos da hora, mano. Pra dar uma brincada, fazer uma zoeirinha mesmo. Vou trocar. Olha o tanto de coisa. Ursinho. Pá, chega na mulher e fala assim, pô, ali, ó. Ursinho pro seu. Comprei lá na Menses, comprei lá no mall, no shopping. Aí você pega aqui na loja de $1. Mas depois do vídeo, eu não sei se ela vai descobrir. Olha só os bagulho de Lego. De hominho, de montar hominho. Ovinho de coisinha aqui, ó. Nossa, mano, deixa eu correr, senão eu não consigo mostrar nada pra vocês ainda. Tem muita coisa pra mostrar, meu Deus. Então, se você quiser fazer uma festa, ó, pro seu filho, vai ter tudo aqui, ó. Tudo, garfinho, colherzinha. Olha isso. Ó, esse bagulho de metal. Olha quanta coisa, cara, ó. Pra bater fogo no bagulho. E é coisa de qualidade, ó. Olha lá, isso aqui de plástico. Mas, ó, qualidade. Então, você pode fazer sim a festa do teu filho. Inclusive, tem isso aqui, da Scott. Que é o Durex. Por isso que eu gosto da Dollar Tree, sabe? Tem já personalizadinho, ó. Bonitinho, pra festa. Entendeu? Aqui, ó. Essas tigelas aqui. E é plástico, é muito louco. Aí as pessoas te convidam. Onde colocar ovo, fazer ovinho? As pessoas te convidam. Pô, cara, vem em casa, traz uma maionese. Aí você não vai no Brasil levar a sua e trazer de volta. Isso aqui você pega $1, coloca a maionese, leva e depois deixa lá. Não precisa trazer de volta, entendeu? Que nem no Brasil que a gente faz, que é caro, né? A gente tem que pegar e... Ó, só que bacaninha, cara. A gente tem que pegar e lavar e trazer de volta. Aí deu pra ter uma noção aqui na parte da festa? Tem muita coisa pra mostrar ainda pra vocês. Nossa, tem que correr aqui, senão a loja vai fechar. Esse aqui dá 2 horas de coisa, mano. Se quiser, eu faço um vídeo aqui de 2 horas. Eu faço mesmo, eu sou meio louco. Então deixa nos comentários aí. Quer um vídeo de 2 horas? O único da história, fazendo um vídeo de 2 horas pra vocês na Dollar Tree, na loja de $1 aqui nos Estados Unidos. Deixa nos comentários aí que nem faz, mano. Tô mandando. Vê se nós achamos mais um bagulho aqui. Que era aqui, nós já passamos. Deixa eu ver aqui. Vamos indo ali, rapaziada. Aqui eu não entrei ainda. Ó, tem essas paradinhas aí. Tá vendo? Tem papel higiênico, papel toalha. Inclusive vou levar um papel toalha. Tô precisando. Produto de limpeza, vassoura. Cheirinho pra casa. Cheirinho pra casa. Nossa, que cheirinho gostoso. Então tem cheirinho pra casa. Tem o da Glade. Ó, cheirinho Glade. Tem de spray também, eu acho, rapaziada. Aqui, ó. Tá vendo? Tem um Glade. Tem esse aqui também. Ah, well. Então, sua casa vai ficar cheirosinha. Tem descartáveis. Tem esse bagulho de marmita aqui, ó. Pra fazer marmita, ó. Aquele aqui de dobra, assim, ó. O que mais tem? Tem Scott Bright. Né, pra lavar louça. Que é mais produto de limpeza aqui, mais pra tirar a bosta do vaso. Escovinha. Outra escovinha. Mano, a pancada de coisa. Essa parte que eu gosto bastante também. Ó, pra colar na sua barriga, né? Caso você esteja fazendo regime. Mentira, gente. Isso aqui é pra você. Aquele bagulho que você. Como é que fala aquele plástico wrap? Aqui a gente fala plástico wrap. Aquela película. Película de plástico que você enrola quando você corta uma carne, alguma coisa pra proteger. Tá vendo? Tem bastante. Inclusive tem saco de lixo aqui, ó. Aí, ó. Tanto de saco de lixo que vem. Tá vendo, ó? Tem 5 bags. Grandona as bags desse daqui. Muito legal. Folha de alumínio. Caso você queira comprar folha de alumínio, ó. Tem folha de alumínio também. Rapaziada, vai dando like. Eu tô cansado já, mano. Ajuda nós. Olha os bagulho pra cozinha. Chegou agora do Brasil, não tem nada na sua casa? Você pode comprar um bagulho da cozinha. Saquinho assim, ó, ziplock. Tá vendo? Saquinho pra vedar as coisas, colocar fruta, algumas coisinhas. Tá vendo? E é bonitinho, ó. Ó, você pega e passa um negocinho e fica bonitinho. As coisas ficam guardadinhas lá dentro já. O que mais? A gente tem papel alumínio, só papel alumínio parece que acabou.
Não tô enxergando papel alumínio aqui. A gente tem sim papel alumínio, rapaziada. Aqui, nossa, na minha frente. Ah não, esse aqui é o wrap, ó. Esse aqui é o plástico, quero ver o papel alumínio. Aham. Ué, não tô enxergando não, acho que foi tudo. Tá vendo aqui, ó? Ó, esse papel, que papel manteiga, né, que a gente fala. É, parece que foi tudo papel alumínio, cara. Caramba, tá aqui papel alumínio aqui. Olha aqui a folha. Tô enxergando demais já, tem luva também, ó. Muito legal. Olha ali, ó. Tem coisa pra cozinha também. Forminha assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Forminha. Tá vendo? Fazer o cupcake. Tem uma pancada aqui também de coisas pra cozinha. Pra pendurar os negocinho. Cortar pizza. Esse aqui parece ser bem vagabundo. Esse parece ser bem vagabundo. Talvez eu use uma vez só. Ralador. Ah, esse aqui você pode comprar aqui, que é de boa, peneira. Aqui a forma também, aqui, tá ligado, rapaziada? Aqui de ferro mesmo. Deixa eu ver aqui. Vem duas. É isso mesmo. Rapaziada, capinha pra celular. Olha isso aqui. Capinha pra iPhone. Aqui, ó. Tô mostrando aqui pra vocês, ó. iPhone, ó. Caramba, cara. Você paga uma pila na capinha. Essa parte é legal. Películas também, ó. Tá vendo? Carregador de carro. Cheirinho, ó. Cheirinho pra carro também. Bagulho de colocar no braço pra você correr. Caramba, uma pila. Do lado a gente tem arquinho também. Tem fonfon pra colocar no cabelo. Tá vendo os arquinhos pras minas? Espelhinho, chapéuzinho pra ir na praia. Foninho, cara. Olha isso. Cabo pra carregar. Caramba, aqui tem uma infinidade de coisa. Meu Deus. Olha os tipos de cabo que tem. Ó. DVD, tem DVD aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. É isso mesmo. Ó. DVD de $1. Pra que comprar filme pirata, né? Aqui ninguém usa filme pirata, não tem como. Não precisa. A Era do Gelo tem aqui, ó. Se liga. Era do Gelo. Olha, velho, que saudade, mano. Desenho aqui é maneiro. Tá vendo? Então a gente tem DVD. Laser. Tem laser também. Que mais? Olha, gente, uma dica muito legal pra vocês, hein? Aqui a gente usa tudo pino chato, tá? Então já trago o adaptador do Brasil se você vir pra cá com a sua tomada. Olha só, mais uma vez, presta atenção, que é difícil de achar adaptador. Tem, mas é difícil de achar. É meio chato de achar. Talvez, eu não sei se você vai achar aqui nessa loja, né? Mas você vai precisar de um adaptador, porque todas as tomadas é desse jeito. Que só o Brasil que tem essa frescura. Olha que bacana. Tem as luzinhas, lanterninha. Nossa, essa parte aqui é muito louca, mano. Adoro essa parte aqui. Tanto é que eu tô passando aqui também, tem um Havaianas, chinelo. Tem chinelo aqui por $1. Olha isso. Por mais que seja vagabundo, é $1 pra você ir na praia pra jogar fora depois, descartável. É $1. Chapéu, olha o chapéu, até que é bonito o chapéu, cara. Aí, ó. Chapéu bonito. Bolsinha, necessairezinha. Meia calça. Bagulho pra pôr no pé. Olha lá, esses bagulho de lâmpada. Isso aqui é de bateria, rapaziada. Ó, você encosta. Um exemplo, se você tem um closet escuro. Né, um quartinho escuro que não tem coisa pra. Não tem como falar. Que não tem fiação pra você ligar. Como é que fala? A sua lâmpada. Você compra um desse daqui, gruda na parede e a pilha. Muito legal, tem lâmpada também, ó. Muito louco, né, mano? Também tem. Olha só. É silicone pra passar dentro do carro. Tem essa paredinha aqui também, ó. Pretinho, fluido. Tem fluido também. Tá vendo o siliconezinho? Você passa dentro do carro e deixa ali limpinho. Tem até pretinho aqui também, rapaziada. Embaixo. Motor. Óleo pra motor. Ó, pretinho de spray, ó. Tá vendo? O bagulho é chique, pai. Olha, os cheirinhos. Inclusive, a gente tem meia ali também. Negocinho de pendurar atrás da porta. Aqui, olha só pra quem gosta dessas paradinhas de pendurar chave aqui na cintura. Uma coisa que eu não gosto, mas cada um é um, né?
Isso aqui é pra cachorro, será, rapaziada? Pra coleira de cachorro? Ué, pra que é isso aqui? Sei lá. Pra pintar. Talvez pra colocar um negócio ali em cima e pintar assim, não sei. Se eu souber também, deixa aí. Óculos, olha o óculos. De pintura. Alicate. Pra acender o fogão lá, ó. Brocha, tem brocha aqui, ó. Tem esses plugs aqui, esses clamp. Tem chave de fenda. Nossa, rapaziada, tô até lerdo pra falar já. Tô muito cansado, mano. Dá um likezão. Só sai daqui depois de uma hora. Espátula. Knife, que a gente chama aqui. Isso aqui é um estilete. Rolinho pra pintura. Caixinha de ferramenta. Olha a caixinha de ferramenta. Ainda bem que não tem música tocando, cara. Graças a Deus, senão ia dar direitos autorais. Aí não poderia filmar pra vocês uma hora, não. É Deus que tirou essa música que tava tocando antes de eu chegar. Porque senão não ia ter como gravar, não. Olha aí, ó. Pra você pôr os beats aqui, né? Pra você parafusar. Também tem... Durex. Super Bonder. Vem dois. Esse aqui vem uma pancada. Um, dois, três, quatro. Que eu acho muito legal. Porque você sempre usa pouquinho quando vai usar Super Bonder. Aí você usa um, joga fora. Tem mais três pra você usar. Tem a tape também. Tape measure. Né? A gente chama de tape measure. Isso aqui é a trena. Joelheira. Colocar no joelho. Stickers. Stickerzinho se você quiser grudar no vidro do seu carro. Alguma coisa assim, Baby Shark ali no vidro do coisa do seu filho. Tem a parada de pet também. Olha isso aqui, isso aqui deve ser caro no Brasil, ó. Tá vendo? Olha a qualidade do negócio. Olha, é personalizado, ó. Tá vendo? Você gruda aqui o nome do seu cachorrinho. Aí tem esses petiscos pra ele passar bem. Lembrando que eu não recomendo que você venha com o teu cachorro do Brasil. Depois que você vier estabilizar, você traz ele, porque, meu, é muito burocrático, cara, você alugar uma casa de começo que você não conhece ninguém e não tem contato com o cachorro. Muita gente não aceita. Ó, tem a raçãozinha pra gato. Vamos ver aqui. A gente tem esse daqui também, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Dog Chow. Uma lata dessa aqui deve ser cara no Brasa também. Se você souber, deixa nos comentários pra gente. Também tem esse daqui, ó. Pra gato. Fora as bolinhas, as coisinhas que tem. Muito legal, cara. Olha que bacaninha. Muito legal, né? Tem esses ossinhos também. Tem pra você pentear o cabelo dele. Tá vendo? O cachorro aqui vai passar bem, cara. Que é tudo um dólar. Você vem aqui e compra um ossinho de cachorro aqui, ó. Paga um dólar. Aí tem esses ossinhos, esses grave aqui, ó. Tá ligado? Pra eles brincarem, pra você adestrar ele bacaninha. Entendeu? Tem muita coisa, cara. Tem esses tapetezinhos também. Nossa, Deus do céu. E vamos que vamos, rapaz. Vamos que vamos. As mulheres tá olhando pra mim já toda hora. Parece que tá cercando o Rodrigão. Parece que tá me cercando, mas tem coisa pra mostrar ainda. Fazer o quê? Deixa eu mostrar essa parte pra vocês aqui já. Ó. Cara, eu pensei que uma hora ia ser muito, cara. Mas uma hora vai ser até pouco. De tanta coisa que tem pra mostrar. A gente tem calabresa. Que deve ser mais barato no mercado. A gente tem mortadela. Fazer pão com mortadela. A gente tem salsicha. Olha lá. Um dolinha. Qualquer item que eu tô mostrando pra vocês. Tem essa daqui que é mais longuetezinha. Longuete. Ah, tem esses queijinhos também que eu acho maneiro. Esses queijinhos assim, ó. Queijo ralado. O que mais que a gente tem aqui? A gente tem manteiga. Arroz doce. Esse aqui é uma tapioca de pudim, né? Mas mais parecido com arroz doce. Que tem uns queijinhos, aqueles queijos de hambúrguer que vocês gostam tanto, ó. Que é caro no Brasil e que eu acho horrível. Não sei porque eu não gosto. Eu gosto do bagulho brasileiro. Suco. Vários tipos de suco. Aqui a gente tem... Deixa eu ver. Deixa eu começar aqui. Waffles. Pra você que gosta. Tem tipo uma empadinha. Tipo uma empadinha isso aqui. Esse aqui é aqueles hambúrgueres de micro-ondas. Mas é mais pra tomar café. Que é um biscoito, né?
mas para você tomar café. Eles usam, comem muito isso de manhã. Também tem brócolis aqui, ó. Tem os brócolis aqui, ó. Tem fruta para você bater, morango para você bater lá. Então tem morango, tem donuts aqui. Olha que legal. Esses donuts, cara. O que mais a gente tem aqui? Pô, vim, tá vindo comprando uma hora dessa, quase fechando, já vim comprando. Aqui a gente tem sorvete, M&M, tem esse ice aqui, tem esse daqui, que não deve ser muito bom. Tem um de palito. O que mais a gente tem aqui, rapaziada? Tem uns bagulho diferente aqui, né? Essas refeições aqui pra você esquentar no micro-ondas. Ah, tem até batata aqui, ó. Batata frita pra você fritar, ó. Sacão de batata. Bem, rapaziada, a gente tem marmita aqui também, ó. Parte da marmita. A parte desse... Esse negócio de pôr água. Garrafinha de água. Olha o tamanho. Esses copinhos assim, ó. Tá vendo? O que mais nós temos aqui? Essas tigelas, essas coisinhas, copo. Ai, o povo fica colando minhas costas, cara. Olha a raiva que eu tenho disso. Meu Deus do céu. Aqui, ó. Tem esse negocinho aqui. Colocar poção, mentira, colocar azeite. Cara, tá uma bem desfalcado hoje aqui, viu? Olha essas taças aqui, ó. A qualidade da taça é muito boa. Tá vendo? Copo de vidro, né? Esses potinhos pra colocar balinha, colocar essas coisas. Aqui, ó. Prato também, tá vendo? Esse prato aqui, ó. Vários tipos de prato. E prato quadrado, de janta, tá vendo? Olha que bonitinho, mano. É um... Esse aqui eu acho uma graça. Olha a cor disso. Acho uma graça. Olha, de tomar um chopp, tomar café, dar de presente pro Brasil, né? Quando você for pro Brasil, dar de presente pro povo lá. O prato comum que a gente tem no Brasa também. Prato preto, que tá super na moda, aquele branco com azul. Eu acho que é azul, né? As tapuere, as marinex, né? Que a gente fala, né? Olha quanto tapuere. Tem mais copo, olha que copo bonito esse. Esse copo aqui é bem bonito. Tipo, o copo tomar chopp também. Abrir um restaurante, você vai comprar tudo uma coisa de $1. Mentira, isso é mais barato se você comprar de caixa. Olha que legal, de cacto. Olha isso, que legal, cara. Dá até vontade de comprar. Mas calma, o Rodrigão nem tem um lugar pra ficar ainda, então não pode comprar muita coisa, não. Rapaziada, aqui também tem facas. Olha só. Várias facas. Tem essas coisinhas aqui. Não sei pra que serve, pra bolinho, não sei, forma. Olha o tipo de faca. Isso aí, ó. As facas comuns pra comer, cortar na hora da comida, cortar o bifinho, né? Escumadeira. Nossa, tô falando até pouco. Tem até uma tesoura, mano. Tesoura. Ó. Uma pancada de coisa, papai. Uma pancada de coisa. Você tá doido, minha voz tá fraca já, mas estamos aqui firme e forte pra vocês, mano. Firme e forte. Deixa eu mostrar pra vocês pilha aqui, ó. Aqui tem pilha. Ó. Vários tipos de pilha. Tá vendo? Tem Panasonic aqui, ó. Pilha palito da Panasonic. Mais pilha aqui. Tem essa pilha da grossa aqui. Que é mais... Essa pilha da média. Mais pilha aqui embaixo. E mais pilha. E dá-lhe pilha. Tem tapetinho pra sua casa. Vamos firme, rapaziada. Vamos firme. Vamos firme. Seguindo firme. Mostrando a loja pra vocês, mano. Tudo que vai passando é mostrando. Sobremesa. Olha isso aqui. Tapioca. Isso aqui é parecido com arroz doce. Um pudinzinho. Não é aquelas coisas, não. Mas tem, ó. Tem de chocolate. Tem essas latas de frutas aqui, ó. Coisa que eu acho muito legal. Abacaxi enlatado pra você colocar com creme de leite. Fica bom demais, mano. Esse aqui é de abóbora. Ó, torta de abóbora. Olha isso aqui. Tudo isso aqui que você compra, cara, ó.
Ó, são vários. Então seu filho vai pra escola, leva um, leva dois, leva três, leva quatro por um conto, mano. Dá pra quatro dias de manhã, né? Se for pensar bem. Gelatina, a gente tem gelatina aqui também. Olha isso aqui, cara, de maçã, compota de maçã, de uva, ó, raspberries, olha só que bacana, uau, forminha, isso aqui é pra colocar no bolo, ó, pra gente colocar no bolo, cereal, rapaziada, tem cereal também, ó, cereal de um dólar, tem esses cereais assim também, ó, ó, tipo sucrilhos, tá ligado? Olha isso aqui, o que, que é isso? Olha, chocolate, fundido de chocolate. Que da hora, mano. Bagulho de fazer bolo, bolinho pronto, ó. Mais cereal aqui. Opa, bateria. Tá caindo, tá indo pro brejo. Mais coisinha de cereal. Tá vendo? Muita coisinha top. Ó. Balão. Arroz, balão, cheio de balão, ó. Ah, algodão doce. Algodão doce. Caramba, todo mundo indo embora já. Mais batata ali de tubo. O que mais que falta mostrar pra vocês, rapaziada? Acho que já mostrei quase a loja toda ali, já mostrei. O pet, já mostrei. Já mostrei aqui. Já mostrei os quadros. Já mostrei aqui? Não. Ah, esse lado, não, já mostrei sim esse lado aqui pra vocês, eu acho. Deixa eu ver. Tem essas bolinhas, tipo bolinho de gude. Tipo bolinho de gude, ó. Ó. Ai, que saudade. Bolicão. Porta-retrato no bagulho. Cheio de porta-retrato aí. O povinho ali na fila esperando. Acho que já mostrei essa parte pra vocês, mas não mostrei com clareza, né? Caderninho. Ó, os lápis coloridos aqui também. Canetinha. Olha o tanto de canetinha. E é tão caro a canetinha, né, cara? Essas lapiseiras, essas coisinhas assim, ó. Tá vendo? Folha sulfite. Já mostrei essa parte aqui. Eu não sei se eu mostrei isso aqui pra você. Olha que legal. Chave de... com negocinho aqui, ó. Deixa eu tirar. Tá vendo? Pra você pendurar na cintura e não perder a chave. Legal, né? Seguimos firme então, né, rapaz? Seguimos firme. Aí, ó. Tipo um alicatezinho pra... não sei pra que serve isso aí, não. Tem a parte ali também de Natal. Deixa eu ver o que tem aqui. Ah... o que é isso aqui? Spray. Isso aqui é um spray de festa, eu acho. Olha o slime. Tem slime aqui também pra criançada. Aí, ó. Então tem slime. Tem esses bonequinhos assim, ó. Olha que legalzinho esse. Nossa, Rodrigão. Tem isso aqui, ó. Um slime com glitter. Só dá eu aqui na loja. Só eu na loja. O que mais que a gente tem aqui? Vamos ver. Parte das plantas. Olha que legal a parte das plantas. Colocar na sua casa tudo. Mais pilha aqui. Mais pilha. Tem mais brinquedinho aqui. Tem bonequinha. Uf, olha que legal, esquece que voa. Acho que dá corda nela, ela voa. Não é não? Não sei, vou levar só pra me experimentar. Brincadeira, vou doar, rapaziada. Tem a filha do Diego, filho do Anderson. As arminhas. Deixa eu ver aqui o que mais que a gente tem. Zominho, olha isso aqui, cara. Eu já tinha conseguido quando era pequeno. Eu comprei na lojinha de R$1,99 do Brasil, quando existia loja de R$1,99 ainda. Já chamaram a minha atenção, rapaziada. Já chamaram a minha atenção, mas eu não dei uma hora ainda. Só vocês me expulsarem, eu vou ter que terminar lá fora. Ó, de chocolate ao leite, M&M. Aí, ó, chocolate da Godiva. Peguei um Monster aqui pra me tomar, porque pra dar energia, rapaziada. Mesmo que é noite agora. Eu vou pegar um snack pra mim. Tem esses snackzinhos assim também, ó. Tem essas proteínas aqui. Esses negocinhos pra te dar um up. Tá vendo, ó? Ah, de porco, ó. Deixa eu ver quantas calorias tem isso aqui. 90 calorias.
Tem essas carninhas assim também, ó. Tá vendo? As carninhas que dá ajuda a dar um up também. É, tem essas proteínas aqui também, ó. Que legal. Parece que a carninha é seca. Vem uma coisinha ali de turkey. Nossa, 220 calorias. Ah, pra isso aqui mesmo. Vamos experimentar isso aqui. Vou abrir e vou falar pra vocês se é bom. Pera aí, não pula não. Estejam comigo. Vai dando um likezão que não terminou o vídeo ainda não. Dollar Tree shoppers, Dollar Tree will be closing in 2 minutes. We ask if you bring all furniture to the front. Dollar Tree will be closing in 2 minutes. Don't let nobody else in. 10:46. Good night, Alan. Be safe. Alright, thank you, guys. Bye. Rapaziada, colocar um na boca aqui agora. Vamos ver como é que é o bagulho. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Ah, deixa eu tentar tirar aqui na mão mesmo. Aqui. Ó. Vou socar pra dentro agora. Tá vendo? Uma carninha. Não é ruim não. Quando você abriu o bagulho, parece que tá cheirando peido, mano. Igualzinho cheiro de peido. Vai coberta. Mas dá um upzinho junto com o monstro, né? Gente, eu falo pra vocês, sigam os sonhos de vocês mesmo, sabe? Eu sei que às vezes você chega cansado do trabalho, você que mora aqui nos Estados Unidos. Mas agradeça, cara, que a gente tá num país abençoado. Quem dera o nosso país, Brasil, fosse assim. Sabe, se fosse um país abençoado, onde que o Rodrigão anda com monstro, com sacola na mão, com carteira no bolso. 10 conto eu paguei, é o tanto de coisa que eu comprei, mano. 10 conto, 10 dólares. Sabe, são coisas assim que a gente, meu, fala aqui. São coisas assim que você pensa, cara, tomei a melhor escolha da minha vida. Eu acho que você tem que correr atrás dos objetivos, dos teus sonhos mesmo, sabe? Um monte de vagabundo vai falar pra você que não tá valendo nada mais a América, mas é mentira, cara. A América sempre vai valer a pena. Todo mundo vai tentar frustrar os teus sonhos. Mas não deixa isso passar não, rapaziada. Só de você pensar em mudar pros Estados Unidos, você já é um vencedor. Porque você já pensou em largar o teu conforto, tá ligado? Você já pensou em sair da sua terra pra viver em outra terra desconhecida. Onde você não conhece ninguém. Onde é só você mesmo e Deus lá em cima pelejando por você. Não vai ser fácil não. Vai ralar bastante. Vai trabalhar pra caramba que nem você nunca trabalhou. Mas vai valer muito a pena, rapaziada. Falo pra vocês que morar nos Estados Unidos foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Eu sou um cara feliz, mano. Eu sou feliz no que eu faço. Eu faço vlog, é minha profissão hoje em dia. Faço meus bicos também, mas eu sou feliz demais, cara. Sou muito abençoado por Deus, tô num lugar que eu gosto, tá ligado? Que é a Flórida. Não posso falar isso pra vocês, porque semana que vem eu tô voltando pra Massachusetts, né? E vou ficar um bom tempo lá, mas é trabalho. É uma coisa que eu gosto, tô pra lá e pra cá. É minha sacola aqui, com meus snacks, trocando ideia com meus parça, que é a melhor coisa do mundo. De verdade, parece que tô levando a minha família comigo, cara. É muito louco isso, cara. Só quem faz vlog sabe, cara, do carinho que a gente tem. É muito louco isso, cheirão de pastel, mano. Nossa! Tô de comer um pastelzão, aqui tem ônibus, ó, tá vendo, ó? Morar perto da regional, ó, tá ligado? Você vai encontrar um ônibus ali, ó, pra te levar pro centro. Apesar que nós estamos praticamente no centro, International Drive, né? Eu amo esse lugar aqui porque tem coisa brasileira aqui no meio. Se você tá comigo até agora aqui, ó, deixa aí, estou com você. Quero ver se vocês estão comigo até agora mesmo. Coloca nos comentários aí se você tá comigo. Eu estou com você, Rodrigão. Quero ver se vocês são pica mesmo, mano. Ó, Sonic, tem uma comidinha da hora nesse bagulho, mano. Não é o de videogame, não, do Mega Drive, não. Sonic é uns bagulho de hambúrguer, mano. Mó gostoso, cara. É semáforo verde. Semáforo da Flórida demora um pouco. Mas seguimos firme. Tem uma pessoa ali no ponto de ônibus. Se fosse o Brasil, eu tava cagando de medo já, que tinha gente no ponto de ônibus aí. Não dá pra saber se é pessoa boa ou não é. Mas aqui, ó, é outro mundo. Me dá um de louco comigo pra ver o que acontece. Vamos que vamos, rapaziada. Vamos que vamos. Seguimos firme. O que vocês acham da Flórida? Quer morar na Flórida ou Massachusetts? Massachusetts agora tá mó gelado. Frio pra caramba, neve caindo. E Rodrigão que tá mó calorzão. Ligado? Andando de boaça. Nesse dia lindo, maravilhoso, com ventinho mó gostoso pra refrescar. Gostou do vídeo? Dá essa moral pra nós. Se inscreve no canal. Deixa o seu like. Que com certeza amanhã vai ter vídeo, porque tá tendo vídeo todos os dias no canal.
meu Instagram, Rodrigo.Veronese. Estou mostrando tudo para vocês antes de acontecer aqui. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, amo vocês. Fui!